Ora, saudações netwebáticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal de YouTube e durante aqui a atualização da Shop para o dia 9 de 3 de 2021 tivemos aqui a surpresa da nossa top Midas, portanto top de ouro, portanto a nossa Midas Female veio parar à Item Shop como bundle e também à PlayStation Store e a todas as lojas virtuais das plataformas em que Fortnite está disponível. Portanto, se fores aqui à PlayStation Store, temos já aqui na parte pela aba do Fortnite um suplemento, então Fortnite pacote de desafios toque de ouro. Portanto, isto custa basicamente 11,99€, o mesmo que o clube Fortnite visualizar jogo. Portanto, temos aqui a Femme Fatale favorecida pela fortuna. Engana os inimigos com o seu charme e derrote-os com o pacote de desafios toque de ouro. O traje e os acessórios para as costas reagem a eliminações e ficam cada vez mais dourados a cada oponente derrubado. Moneta pode transformar as armas de ouro ao tocar nelas. Inclui então o traje Moneta, o nome fica assim um bocadinho mais ou menos, acessório para as costas da vida dourada, picareta de adagas douradas, desafios toque de ouro, desbloqueia até 1500 V-Bucks ao concluir tarefas. Os V-Bucks estão para a prática, já nem interessa, mas pronto. Temos então aqui este pacote. Desafios top de ouro. Vamos comprar. Oh, meus amigos, pedir e pagar. Obrigado. E agora vamos jogar. Voltando aqui para o jogo, não é? Se calhar tenho que voltar a instalar o jogo, não é? Assim, o jogo. Aí. Fechar. Arrancamos novamente o jogo, aqui nos solos. E então ficou disponível. É um pacote que muita gente queria. Isto basicamente é uma criação da comunidade, não é? De uma pessoa da comunidade. E pelos vistos veio parar um pacote especial. Este pacote poderia estar disponível só na temporada 6, mas veio antecipadamente no final desta temporada. Para adoçar as coisas aqui neste final de temporada, que não há nada a acontecer assim, a não ser torneios, a não ser contagem regressiva, etc. Portanto, estamos aí com mais uma skin, não é? Estamos aí com mais uma skin. Aí está, Moneta, épico. Pá, eu curto muito. Curto muito. Basicamente tem Midas com cabelo. Ou com cabelo esticado. E mamas. Yeah, e saia. Vamos então resgatar e vamos então meter esta skin espetacular. Aqui tem a mochilinha. Ai, ela não tem mochila. Já. Tem mochila? Não tenho. Tem mochila? Ah, tem. Mochilinha e picareta. Já, picareta dupla. Agora não tem. Mas pronto, temos então aqui a Moneta. Está muito fixe. Muito fixe. Aqui uma. A ver se ela abre a boca. Abre a boca. Então aqui ao vestuário e vamos ver então esta skin. Pá, uma skin bastante porreirinha. Bem, bastante porreirinha. Muito nice. Mais gente, sem dúvida. Muito fixe. Deixar ali aquela parte ali dourada. Mas aqui também é a mochila, também está uma mochila bué da fixe. Nice, uma malinha. É uma forma de ponchete e temos aqui as adagas douradas. Também está muito nice. Muito nice. Gostei da cena. Portanto, isto está disponível e qualquer ver aqui os desafios, não é? Portanto, temos aqui os desafios da nossa. Ai, cristalinas, ok. Nunca tinha os desafios desta gaja. Moneta. Portanto, se você não disser a ninguém que eu estou aqui, vou compensar o seu tempo. Concluir tarefas de nível incomum ou superior. Ora bem, o que é que eles fizeram aqui em Epic Games? Epic Games disponibilizou este pack para tu continuares a jogar Fortnite durante o tempo que falta e concluir tarefas. Ao concluir tarefas, tens que entrar 1, 2, 3, 4, 5, 50 vezes no jogo, se calhar. E basicamente, desbloqueias 1500 V-Bucks fazendo tarefas de nível incomum ou superior. Portanto, tarefas, ok? Tens que fazer tarefas para desbloquear, então, V-Bucks. Não é mal. O pacote custa 12€. São 1200 V-Bucks. Recebes 1500 dos desafios. Portanto,
um excelente pack. Um excelente pack, ainda dá 300 V-Bucks a mais, não é? Se concluís as tarefas. Portanto, este é o pack da nossa top de ouro que tem, estão disponível na Item Shop e também nas lojas virtuais da plataforma em que o Fortnite está disponível. Eu sou o NetWeb, espero que tenham gostado. Vamos ter um vídeo de gameplay. NetWeb, he's off. Arrasa!